Vai passar. Ah, tá não, velho. Ah. Vai, Tony, se é você. Ah, o Evaldo. Eva. Ó, e aí, peão de boiadeiro, hein? Ah, o vice-prefeito Vadica aí, ó. Peão. Ó. Opa, ó, ó o Geraldo. Ó. Olha ah, ele aí, ó. Ó, oh, o Garibé aí, ó. Ó, oh, a Lena aí, ó. Opa! Ah, o Isaac. Ó. Oh. Ó. Oh. Ó. Oh. Tá animado, ó. Oh, oh. O vereador Savinho aí, ó. Ó. Oh. Opa! Ô, oh, parece! Ô, oh, Niltinho! É.